aqui, ó. Só fala um favor, vem. Tira a foto. Parou, você tá correndo. Você tá correndo. Aqui é fácil, aqui conhece, por favor. Vou falar com a Lili, com a Arce, com a Tórcia. Tira uma perna da. Show. Obrigado. Quem não vejo mais é aquele sobrinho da Lídia. Como é o nome dele? Leandro. Leandro. O Urano tá morando pra cá, né? É? Urano? Urano passeou com o pastor, né? Ele tinha ido lá pra baixo. Tá no bar. Ele tava lá, agora ele tá com o pastor. A esposa dele morava aqui. Agora na rua, subindo tá aqui. Lá. A terceira rua. É a terceira rua. Não, você toma até, mas eu frequento aqui mais de 20 anos. Vocês não eram nem nascidos ainda. Ah, tá. Ah, o Márcio era dono daqui, dessa aqui. Gastou cachaça. Eu pedi tomar meia aqui, lá no. Sertão do Cantagalo. Sertão do Cantagalo, menos 5 graus de temperatura e só a média, só a média. Agora eu larguei a marvada. Agora eu saio pra de carro, bicicleta. Ah, Zé, de manter? Ô, João, foi na onde? Thank you.